Essas imagens feitas por moradores do residencial Barra da Tijuca, aqui em Goiânia, mostram como fica a região em dia de chuva. Olha o que está aqui. Desmilinho. A moradora diz que é comum acontecer alagamentos. Os muros estão no chão, ó. Olha o muro. A chuva já está lá na frente, lá. Está quase chegando aqui, ó. A chuva acabou, a água foi embora. O momento é para os moradores contar os prejuízos. Eles já estão cansados, porque isso acontece todos os anos aqui na Barra da Tijuca. Na porta da casa dos moradores, é possível ver a marca de onde a água chegou. A boca de lobo não foi suficiente para aguentar tanta água. Um pouco mais à frente, a gente pode ver a situação. Tinha um meio-fio alto. Os moradores foram obrigados a destruir para a água desempoçar. Aqui choveu, alagou, entra nas casas e é um sufoco, porque a gente nem... Já perdeu algum móvel? Todos que ficam, né, embaixo, onde a água possa atingir, eles vão embora, né? Porque hoje em dia esses móveis são descartáveis. Geralmente, quando chove, como é que fica a região? A água entra pra dentro e faz aquela bagunça, aquela lameira, que é trem mais bagunçado. Se não bastasse todo o transtorno causado pelas águas, os moradores ainda têm que conviver com a falta de sinalização aqui na rua RB1, também no residencial Barra da Tijuca. Os carros passam em alta velocidade, o fluxo de caminhão é bem intenso durante 24 horas por dia? 24 horas por dia. Os caminhões passam em alta velocidade, inclusivamente eu tenho um restaurante lá em cima e eu preciso e necessito de um quebra-mola, porque eles não respeitam e a hora do meu almoço, que meus clientes estão almoçando, é muita poeira. E os clientes acabam desistindo da comida, porque senão eles têm que comer comida com poeira também. Eu peço socorro para a Prefeitura de Goiânia, que ajuda a gente aqui no setor Barra da Tijuca, tanto para os caminhões, né, quanto a chuva também, que sempre alaga. Eu ando de moto aqui, passo nessa rua aqui todos os dias, e quando está chovendo eu não passo, porque eu tenho medo de até da enxurrada me derrubar.